tendo a ordem natural. Geralmente, se começa pela teoria do significante, seguida a concepção do sujeito, e em terceiro lugar, os registros, né? O real simbólico e imaginário. Então, primeiro teste, vamos ver se isso facilita, se não muda um pouco a leitura que vocês vão ter dessas duas noções, que são noções de fato mais primitivas lá. Então, são do sujeito e de desejo. Como vocês estão lembrando, né? Terminamos o nosso encontro de ontem, falando que o projeto do Lacan, a partir da tese dele de psiquiatria, que ele traz na psicanálise, que é um projeto, vamos dizer assim, de certa forma, de reforma dos fundamentos, implica um pré-diagnóstico, que com entendimento de que havia uma parte muito importante da teoria freudiana que apresentava um conjunto de anomalias, de paradoxos, de problemas. E essa parte é justamente a teoria do narcisismo. Freud, no seu texto de 1914, Introdução ao Narcisismo, que é um desenvolvimento do texto de 11 sobre a lembrança infantil de Leonardo da Vinci, onde ele tinha pela primeira vez falado no conceito de narcisismo. Dito narcisismo, ele é um momento intermediário entre o auto-erotismo e o amor de objetos. No contexto da teoria das pulsões do Freud. Há um primeiro momento em que as pulsões buscam sua realização de modo errático, não convergente, que é o autoerotismo, que é aquele momento anterior ao reconhecimento da unidade do eu. Há um terceiro momento em que o eu, então, se depara com essa tarefa de escolher para si os objetos, né? Principalmente os objetos que você objetos de sua escolha amorosa, né? E entre os dois seria explicar como surge o eu. Oui. Freud monta o texto do narcisismo para resolver esse problema, só que ele diz lá, não, o eu, ele surge como um novo ato psíquico. Espero que agora a noção de ato, que a gente apresentou ontem, possa ser retomada, né, em toda a sua importância, pela sua origem no Freud. Então, esse surgimento, o Freud diz, tem do eu, deve ser um novo ato psíquico. Esse novo ato psíquico é o próprio narcisismo. Ele estabelece ali um conjunto de condições desse ato psíquico, que tem que ver com uma certa articulação, uma certa passagem entre o eu ideal, em alemão, ideal ich, e o ideal do eu, ich ideal. Ou seja, a recuperação, por exemplo, que os pais fazem do seu próprio narcisismo quando tem um filho. Eles veem nesse filho tudo aquilo que não foi, seus sonhos não realizados, suas expectativas não cumpridas, suas boas formas que foram perdidas, tudo que ficou para trás, assim, na constituição do narcisismo dos pais, ele é lançado para essa criança que chega antes mesmo dela nascer. Então, ela aparece, né, quer dizer, um novo sujeito, um novo eu, ele aparece já numa posição, né, de ideal do eu para os pais. Bom, ocorre que precisaria explicar como essas duas instâncias psíquicas, elas mesmas, se formam. Freud fala que, bom, isso tem que ver com os pais, isso tem que ver com a transmissão do narcisismo, isso tem que ver com o ideal, isso tem que ver com o narciso, isso tem que ver com a idealização, com a identificação, mas ele não explica como isso acontece. O Lacan vai ler esse texto,
14 diz, tem um problema com o Freud. O Freud está confundindo duas coisas que são diferentes. Está confundindo o eu psicológico com o eu nosiológico. E ademais, ele está confundindo o eu enquanto um conjunto de funções, o eu enquanto uma instância capaz, por exemplo, de ficar as representações, capaz de linguagem, que é o lugar, por exemplo, onde os afetos são percebidos e realizados, né? O eu enquanto um aparelho, uma parte do aparelho, e o eu enquanto ato. São coisas um pouquinho diferentes. O eu enquanto ato, que se dividiria ainda